Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um episódio do Vamos Jogar Giant Citizen Kabuto aqui para os clássicos. Meu nome é o Englandower e no episódio de hoje eu tenho que descobrir que diabos eu tenho que fazer e que é com Base Construction. Eu não vou mentir que isso me parece infinitamente interessante. Mas eu preciso ainda saber mais ou menos o que vai acontecer e por quê. Sei lá, só sei que o ambiente realmente ele parece maior dessa vez. Tá, ali tem alguma coisa que. Não, aqui é só uma torre. Tá bom. Eu sei que eu preciso caçar os Smarties e os bichinhos lá, que dão carne. Vamps, eu acho. Eu esqueci o nome. Eu só, sei lá, tô lembrando agora como Vamps. Mano, o mapa realmente ficou muito grande. Eu tô muito menor. Se comparado ao tamanho do mapa. Cara, isso é muito interessante. Eu gosto disso. Eu gosto quando jogos fazem coisas estranhas assim e fazem ficar pensando a respeito. Vamos atirar na torre porque sim. É, Sea Reaper, mano. Eu acho uma ótima ideia matar tudo que está na minha frente. Ah, tem uma turret ali. Tirei nela, rapazes. E. Cara, eu estou passando meio que por uma. Eu não diria crise, mas hoje realmente eu tive um. Meio que um pequeno ataque assim. Deixa eu me explicar o porquê. Foi uma situação bastante interessante, divertida. Eu estou trabalhando com um negócio de simbolismo, que vai demorar bastante até ficar pronto, mas tudo bem. E por causa de. É, Vimps. Por causa disso. Tá, eu posso pegar a carne? Posso. Por causa disso, eu tô aprofundando meus conhecimentos de simbologia, né, em mais coisas ainda que eu ainda não tinha visto antes, etc e tal. E aí hoje, especificamente, eu estava assistindo, não, na verdade, eu estava ouvindo o Corridors of Time, que é aquela música de Zio, saca? Aquela. Enfim. É, eu acho que todo mundo a essa altura do campeonato já conhece. Meu Deus, aquele turret tá muito OP. Pronto. Tirado. E aí, de repente, só me veio algumas coisas na cabeça assim de. Oh, hein? Verdade, né? Teve coisa que faltou no Chrono Trigger que você poderia complementar agora. O que que você acha de fazer mais uns um ou dois episódios? Aí, pensamento, o que que você acha de calar a boca antes que eu te meta uma faca? Aí ele, bom ponto. Ótimo ponto. Aí ele ficou quieto. Aí eu parei de pensar a respeito disso por uns breves minutos, mas tá na minha cabeça ainda agora. E aí, o que você acha de. Não, chega. Chega. A coisa que eu posso só adiantar é que uma delas é. Que eu provavelmente não cheguei a falar que Janus era o deus da mitologia grega. Que ele era. Ele tinha duas faces. Uma. Peraí. You will also need to find Smarties to work for you. Tá bom. Good going. That should last us a while. Now go to the build pad and help us rebuild this base. Be sure to keep the stove well stocked with vimp meat. Ok, dois. Tá. Então, Janus era um deus da mitologia grega
que ele tinha duas faces em cima da mesma cabeça, né? Ou na mesma cabeça, coloquemos assim. E ele olhava simultaneamente para o passado e para o futuro, né? Então isso explica o mago ser o profeta, ele saber de algumas coisas, blá blá blá, a forma como ele é colocado, etc, etc, etc. Workshop. Tá. Necessário 2. Caralho, tem realmente um... Eu posso colocar mais um? Uau! Construção de base simulator mesmo, cara. Tá, Command Center. Flag Holder. Tá, se protege as coisas, né? Interessante. Eu realmente queria fazer a Gift Shop também pra poder... Eu preciso ter Vimp Meat, né? Como é que eu vejo meus estoques? Ok, temos um pub. Enfim. Janos, Deus mitológico que viu o futuro e o passado ao mesmo tempo. E essa era mais uma das simbologias que eu poderia falar a respeito em Chrono Trigger. Uma das, teria mais, mas cara, eu não vou perder meu tempo ali. Puta que me pariu. Eu tô meio cansado de RPGs japoneses em que parece que é muito profundo, mas na verdade são só um bando de caras colocando coisas porque eles acharam legal. Né, que é basicamente o que a Square fazia a vida inteira. E que ela fez a vida inteira. Isso aqui é um sniper? Nice! A BFG do jogo resolve coisas. Ela só é lerda. Bastante lerda. Mas ela resolve coisas. Tá, eu preciso de Smarties agora. Nhao! Oi, Merlin. Mais Smarties para construir minha base. Tá, isso aqui é muito bom. Meu gato tá olhando pra mim com uma cara de... Oh, me ame. Né? Sendo que eu dei carinho pra ele o dia inteiro. E também ele ficou dormindo o dia inteiro, né? Gatos. Deixa eu ver se eu encontro mais Smarties. Aqui tem Smarties. Pega um, pega dois, pega três, pega quatro e voltemos à base. Pelo menos eles respawnam. Ok, eu ainda nem tinha voltado pra base ainda. E se os Reapers estão vindo, eles provavelmente vão vir da frente, né? Ou podem vir de qualquer lado. Eu não sei, eu não tava preparado pra esse jogo, simplesmente me jogar um RTS na fuça. Ah, tem um pessoalzinho aqui, né, mas... Tá, eu não vou mentir que isso é muito estranho. Eu realmente gostaria de ver quantos recursos eu tenho em cada lugar, sabe? Shield Generator, caralho, eu quero. Deixa eu tirar um daqui pra colocar um aqui. Mano, eu posso ter um Shield Generator? Eu tô gostando muito desse jogo, ele é muito estranho. E muito bom. Caralho, a base toma forma, parça. E ela buga visualmente muito forte, mas ela toma forma. Tá, o que mais que eu posso construir? Diga-me. Diga-me, jogo, o que mais que eu posso fazer? Sem comida. Cara, é bom poder cuidar a galera. Minha nossa, eu tava cansado de perder eles no meio do caminho. Eu sei que é lerdo, mas... Eu não esperava que esse jogo fosse virar um RTS, sabe? Ok, eu estou chegando. Ok, isso é bem estranho. Oh, fuck, não! É tão bonitinho o meu negócio ficando pronto, cara.
Proximity Missile Launcher. Quero. Meu Deus, isso é muito lindo. De novo, obrigado pro Star Girl por ter me recomendado. Isso aqui é muito bom. Out of food. Porra, de novo. Cara, isso aqui é tão funcional. Minha nossa, que arma boa. Essa arma é boa. Como você sabe que alguém está se divertindo? Ela para de falar sobre qualquer aspecto da vida e tipo, mano, isso é legal. Ah, tá, eles trabalham em grupos de Por que que um dos meus mechs tava atirando meu shield generator, cara? Ótimo. Tá, vamos voltar pra base, eu vou precisar de recursos. Esse jogo tá ficando lento, essa é a única reclamação que eu tenho, mas... divertido. Por que tem Reapers atacando a porra da minha base? Acho que a resposta é porque você nunca pode ficar em paz. Ou... oh, fuck! Tá, aqui é a base deles, aqui tem um turret. Aqui tem uma torre, vamos tirar essa torre. Atirem neles, rapazes. Ah, ali tem uma barracks, nossa. Principal estrutura pra atirar. Tá, e agora? Se eu ficar atirando aqui eu quebro o negócio? Agora eu não faço ideia. Aí. Tá, eu fui procurar os objetivos da missão. Eu preciso da pop-up bomb. Que foi apresentado já faz um tempo, tudo tal, mas eu esqueci completamente dela. E eu tava lendo num detonado que é, eu vou precisar de muito recurso e de uma base muito sólida. Então essa é a parte chata de RTS. Em que eu tenho que focar na economia e nada vai acontecer feijoada por um tempo. Então é isso aí, gente. Eu vejo vocês assim que... eu... terminar este aspecto. Caralho, com a arma de reparos eu posso reparar as estruturas? Isso parece muito besta, mas... uau! Eu não imaginava. Cara, olha que maneira que é isso. Aí ela desaparece. A fucking parede desaparece. Cara, esses bichos vão crescendo. Isso é muito bom. Tá. Party house, ready to build. Tá, out of food. Foda-se. Não é como se eu ligasse agora. Eu só preciso colocar a pop-up bomb e sair vazado o mais rápido que eu puder. Que eu acho que eu finalmente terminei a missão. Nossa, mas construir essa base deu trabalho, maluco. Uau! Era isso? Era isso. Baz, you don't realize I have great powers. I just need the knowledge to release them. Knowledge? Yes. And there is only one smarty who can teach me this. Yan. Yan? Yan? Yes. Yan. The samurai smarty. Samurai smarty. When will we see each other again? I shall return. O cara não perde tempo. Tá. I knew you were coming, my child. Indeed, I felt your presence. You have a twin sister.
I don't have a sister. Ha! You are right. Well done. This light. It will guide you to the entrance of each challenge. From there, you must find one of my workers, Smarties, and return him to me. I will then give you a new power for each Smartie you save. Tá. Ok. Nós vamos para uma parte bem diferente do jogo. E como eu já vou ter que editar muito da missão anterior, eu vou encerrar por aqui. Mesmo que o episódio fique curto. Passe pelo portal com a luz vermelha e resgate um worker. Retorne Smart e você pode se regenerar. What the f... What? Tá. Deixa eu só testar a primeira. Bom, primeiro que a Delphi é uma gigante. Ok. Segundo que a espada dela dói pra um caralho. Uau, melee é forte. Esse arco é muito bosta. Ok. Eu tenho... flechas normais e flechas explosivas. Tá bom. E deep water. Beleza. Não tem mais fucking piranhas dessa vez. Alguém sabe nadar. Beleza, gente. Com isso aqui testado, eu vejo vocês no próximo episódio. Fui.